a um juiz nacional da CONAF desde 1990 da Confederação. Participou também em nome da CONAF em várias reuniões de harmonização de juízes europeus. No ano 2000, foi o responsável de Espanha no confronto europeu realizado em Bruxelas, responsável por julgar as secções de grupos que representavam os países. Santiago já julgou em inúmeras competições na Espanha, entre as quais destacam-se o Concurso Nacional da Primavera da CONAF 2000 e o Concurso Nacional de Outono da CONAF em 2007. Além das regionais das Astúrias em 98, da Catalunha em 98, 99, 2005 e 2012, Andaluzia em 2001, Galiza em 2011 e 2014, Castela e Leão em 2006. Também foi diretor técnico de juízes das escolas realizadas em Cádiz 1999, Pozo Blanco, Córdoba em 2002, Astúrias em 2004, Cantábria em 2006, bem como em várias escolas realizadas na Galiza. Internacionalmente já julgou em Portugal, em Aveiro em 99 e 2002, na Moita em 2000, nos Açores e Montemor, ambos em 2003. Também julgou em França, Itália, Holanda, onde foi o juiz do concurso nacional em 2010. Para o nosso pesado juiz, peço uma grande salva de palmas.
Thank you.
tinha passado a semana do camarada, foi bem embaixo do grupo, uma pessoa normal da direita da formada da harmonia, e isso faz que este produto não vai ter uma balança de melhorar. Ou seja, se mais não se cuida, a normal é que se cuida melhor as portas posteriores, a maninhar de uma maior temperatura, nivel de feira, nivel de lucro, para colocar em segundo lugar. Segunda, sobre a terceira, pois é um animal com maior potência de riego, um animal que é muito mais sensível ao peito, um animal com maior desenvolvimento, a colocada de celular é um animal que é morfologicamente muito correto, mas neste momento essa capacidade, essa potência de ter anterior, essa sensível ao peito, a colocada em segundo lugar, vai ser posicionada por cima da colocada de celular. Prefiro esse retorno, porque normalmente pisamos sobre a habilidade e sobre a temperatura, as patas posteriores. Para el lugar, para el interior, para el sistema interior, y que haya un acuerdo de cada posterior más estable para el lugar de la parte del lugar. La cuarta sobrequita, normalmente, pues es un animal que está en el sistema del grupo, en sus estudios, para el animal más elevado del grupo, en los estudios también dentro, como un animal más estable dentro de la grupo que ha colocado en el lugar. Y diría, no está lo mejor para esta magnífica de la sistema. Passa-se a encontrar a organização da segunda secção. Vitória dos 18 aos 9 meses, em 5 barco do salvo número 140, temos uma vitória filha do touro Thunder Storm, proprietário do Sr. Carlos Alberto Reia Luís. Uma salva de palmas. Em 4 barco do salvo número 138, uma vitória filha do touro Amanite, proprietário da Sra. Maria Conceição Almeida da Câmara. Uma salva de palmas. Em terceiro lugar, a Comitera, filha do touro particular, propriedade do Sr. Madrado Francisco Mendes Pacheco. Em segundo lugar, o dorsal número 139, a vitória filha do touro Donatello, do Sr. Luís Madrado Cordeiro Almeida. E a vencedora desta classe ao animal, o dorsal número 142, uma filha do touro Múbio, da propriedade do Sr. Luís Madrado Luís Geral, para a sala de palmas.
clase. Son animales desemellantes, de la primera a última con moita calidade, e tanto máis alto sempre ao nivel, non é máis fácil sempre xulgar. Hai unha facilísima ganadora, que é colocada en primer lugar, unha bicela armónica, ben balanceada, que as mellores patas de toda a clase, un animal con marqueamento de cosquilla perfecto, moi ben unido entre sí, e con esas pescoces, expresividade da cabeza que eu busco, que son animais que o día de mañá, pues son os primeiros en levantarse dos cubículos, en ir a sala do reino, en ir as cornaditas, a comer. Por eso sempre buscamos esa viveza, ese carácter, que se chama carácter da raza, carácter inteiro, e estrutura e unión que é o que fai que este colocado por encima do animal colocado da vitela colocada en segundo lugar. Segunda sobre terceira, máis fácil que se son, un animal máis comprido, un animal máis potente no terzo anterior, e principalmente, que xa buscando camiña, coloca mellor as patas posteriores que a colocada en terzo lugar. Terceira e cuarta son posicións similares, animal colocado en cuarto lugar, a mí particularmente gosto moito, moi armónico, moi balanceado, pero a colocada en terceiro lugar ten máis carácter de té, está máis descarnada, está máis límpido, ten uns ollos máis límpidos, e ten unha maior expresividade, que máis limpeza todas as partes que a colocada en cuarto lugar. E a cuarta sobre quinta, única exclusivamente pola movilidade e calidade de oso das patas posteriores. E o juiz do nosso concurso colocou em quinto lugar nesta secção o animal com dorsal número 133, uma filha do touro Sky Eye, proprietário da expressão Carlos Alberto Correia Muniz, uma grande salva de palmas. E em quarto lugar dessa classe, o animal com dorsal número 123, uma filha do touro Under Night, proprietário de Pedro Miguel Cordeiro Costa, uma salva de palmas. E em terceiro lugar desta secção, o animal com dorsal número 127, uma filha do touro Dropkick, proprietário do Sr. Joel da Costa Vieira. Em segundo lugar desta secção, o animal com dorsal número 128, uma filha do touro Under Night, proprietário do Sr. Nuno Bernardo Araújo Amaral, salva de palmas. E a vencedora desta classe é o animal com dorsal número 131, filha do touro Rei, proprietário da Exploração Sociedade Melos Faro Limitada. Uma grande salva de palmas.